O mais? Brasil voltou a bater recorde na média de mortes dos últimos sete dias por Covid-19, a chamada média móvel. A semana passada foi a pior até agora da pandemia. Números da Universidade de Oxford mostram que o nosso país respondeu por 27%, mais de um quarto das mortes do mundo. Para a gente ter uma ideia, o Brasil sozinho teve mais mortes na semana passada do que o segundo, o terceiro, o quarto e o quinto países dessa lista somados. Foram 18.164 óbitos aqui contra 16.031 somados de Estados Unidos, México, Itália e Rússia. Nós estamos com quase 30% das mortes, tendo 2,7% da população. Viu? Será que tem milico que tá afim mesmo de pegar e bater o chicote?